angels have all gathered in the silver clouds tonight, watching you lay sleeping in the peaceful moonlight. Then one by one they spread their wings like sweet dreams taking flight. In the warm embrace of midnight, a melody fills the air. There's a choir of angel voices and music everywhere. Then two by two, they spin and twirl. Yeah, I have. Oh, fantastic. Oh my word. Seu papai, Fufuia. Ele disse que não sabe como que tá se sentindo, porque ele nunca se sentiu assim na vida dele. Ele quer chorar. Pergunta pra ele se é único isso, é um momento único. Is that unique? É? Is that a moment unique? Yeah. Sim. É. And... This, É isso que é tão lindo. É lindo mesmo. E aí as pessoas do céu? Ah, mas eu tenho 70 anos e eu não tenho 15. Mas eu tenho 15 anos. Ah, ele está falando que ele... Isso é muito bom porque ele tem 70 anos de idade. Ele sempre quis um filho, mas ele não tinha esposa. Não, é 15 anos. Não, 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 não. Sorry? Sim, se eu tiver 15, não tem que ir. Isso é minha vida. Ik dacht dat het nooit gebeurde. Ik heb voor ik ontmoet Jezus, ik dacht, nee, ik ga niet meer. En ele disse que antes dele conhecer a Jezus, ele pensou que isso nunca ia acontecer. Ja. They spin and twirl in the palm.